língua para condenar a noite. Foi ele quem deu os limites para o mar. No sopro de vida fez o mar. Jesus é meu. Para Jesus Cristo. Glória a Deus. Obrigado, obrigado. Aleluia. Glória a Deus. Jesus pode nos dar esta alegria. Aleluia. Ele é o Todo-Poderoso e se faz presente nesta noite para abençoá-los a todos que aqui estão. Glória a Deus. Aleluia. Senhoras e senhores, autoridades civis e militares que aqui estão presentes nesta noite, nós dizemos o nosso muito obrigado por vocês. E é com muita honra que eu apresento no seu 15º LP, Não É Tarde Demais, o conjunto Voz da Verdade. Aleluia! Glória a Deus! Glória a Deus, aleluia! Louvado seja o nome do Senhor. Sabe, amados irmãos, que eu estou desconfiado, que eu já venho há anos apresentando o conjunto Voz da Verdade, que eu acho que eu vou chegar no ano 2000 com vocês aqui. Aleluia! Aleluia! Eu não sei se eu venho de bengala, de jeito eu venho carregado, mas quem sabe nós estaremos aqui juntamente com vocês, porque eu sou incansável no Evangelho de nosso Senhor Jesus Cristo. Eu queria que agora vocês desse a mão um ao outro para nós agradecermos a presença de Jesus Cristo, porque Ele está assentado no trono aqui neste ginásio. Talvez alguém olhando bem para o alto possa até ver alguma coisa diferente, porque eu já vi no seu poder espiritual. Então eu quero que todos dê a mão e feche os vossos olhos mesmo para nós agradecermos por estarmos na presença de Jesus Cristo nesta noite, por receber dele as bênçãos para este trabalho, para este evento maravilhoso no nome de Jesus Cristo, nosso Senhor. Este trabalho do Voz da Verdade é para ganhar almas para Jesus Cristo. E vocês que estão aqui são os ganhadores de almas ali adiante, aonde forem. É isto que Jesus Cristo quer de cada um de nós. Ele quer te abençoar nesta noite. Dê as mãos um ao outro. E todos de pé, por favor. Os que estiverem criança no colo, podem ficar sentado, mas de pé, para reverenciar o nosso Deus, de pé agora, com os olhos fechados mesmo, irmãos, porque algo vai acontecer. Senhor Jesus amado, Deus grande e todo-poderoso, na Tua presença nós estamos, Senhor, para receber, Senhor, as Tuas bênçãos
não só o conjunto Voz da Verdade, mas este povo que aqui está reunido, Senhor Jesus. Oh, meu Deus e eterno Pai, a Ti nós te clamamos, Senhor, pelo Brasil, que é uma necessidade e permanente da Tua presença no Brasil, Senhor, porque Tu disseste que o ano de 1994 seria o ano de paz para todo cristão, para todo evangélico, e nós cremos na Tua palavra, Jesus Cristo, e esperamos em Ti, Senhor, nesta hora e nesta noite, por essas tamanhas bênçãos que vai cair sobre nós, sobre todos que aqui estão, Senhor. E quero mais ainda, neste momento, e que o povo, com os olhos fechados, peça a Jesus Cristo uma bênção especial para uma jovem de Limeira que está no UTI há 7 anos, ela comparece neste ginásio. E nesta hora, Jesus Cristo, ela está no UTI lá em Limeira. Então nos pediram para nós orarmos juntamente com vocês, amados irmãos, para que ela possa ser curada, sair da cama da enfermidade. E em nome de Jesus Cristo que nós pedimos para que ela saia dali. Por isso, amados irmãos, nós temos que agradecer neste momento maravilhoso pela presença, porque Jesus está sentado no seu trono. E eu tenho que dizer de voz alta: obrigado, Jesus. Obrigado, Jesus, pela Tua presença. Diga a todos vocês: obrigado, Jesus. Obrigado, Jesus. Diga amém. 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 Aleluia. Ele merece as vossas palmas. Ele merece as vossas palmas. Aleluia. O que acontece é de repente que acontece. O céu se abre, o Espírito desce. É de repente que acontece. O Espírito desce. Agora com vocês, o conjunto Voz da Verdade.
Jesus Cristo, toda honra, todo louvor e toda glória. Porque Ele é digno. Ele é o Cordeiro que foi morto, mas vive. Jesus é Deus que está aqui e estive em verdade. Abra teu coração. Deixa essa presença de Deus tocar agora. Você vai sair daqui diferente nessa noite. Transforma o coração, Jesus transforma a vida, e transformando a vida, faz da pessoa uma nova criatura. Por isso eu quero que vocês gritem de novo Jesus, como gritaram aqui à tarde, fazendo a ola, e bate o pé no chão mesmo, fazendo um barulho grandioso para Jesus. Gritem Jesus! Jesus Cristo, são vocês, porque nós somos o templo do Espírito Santo. Aleluia! Tristeza vem, faz de ti.
saudade no coração, que não sente mais amor. Olha pra Cristo agora, veja a salvação. Sinta o amigo junto do teu Deus. Sabe, irmãos, nós fizemos uma campanha de 7 dias de oração na nossa igreja, só em fundamento do lançamento, só com este propósito. E Deus falou claramente conosco que Ele estaria aqui brilhando como um sol. E eu posso sentir que Ele está aqui. E Ele falou que Ele estaria entronizado aqui. E eu estou sentindo que Jesus está. Você não vai ser mais a mesma pessoa. Você vai sair diferente daqui. Se você está em busca de um amigo, saiba que há um amigo certo, que se chama Jesus. Pois seu sangue lembra sua cruz.
Nós vamos realmente deleitar na presença de Deus. Aproveite, porque o Espírito Santo do Senhor está aqui. O diabo trabalhou esse ano contra nós, porque nós começamos a cantar uma música que não vai ser agora essa música. A música dizendo: um, dois, três, o diabo não tem vez. Começou a falar que não ia deixar nós gravarmos, mas o diabo está amarrado em nome de Jesus Cristo. Aleluia! E nós gravamos. O diabo disse que nós não íamos conseguir fazer o lançamento, e nós fizemos, porque o meu Deus chama-se Jesus Cristo. Aleluia!
Jesus é meu único. É isso aí. O sol pra governar o dia. Foi ele quem fez a lua para governar a noite. Foi ele quem deu os limites para o mar. Num sopro de vida fez o ar. Jesus é meu. Nesta terra, mas todos seres mortais, o meu rei é eterno, chamado Príncipe da Paz. Chama para o reino, vinde dele gozar todas as delícias do rei. Que são estou esquecido, sou como um vaso quebrado. Mas, ó homem, quem és tu que a Deus replicas? Porventura a coisa formada dirá o que a formou? Por que me fizeste assim? Ou não tem o oleiro poder sobre o barro para da mesma massa fazer o vaso como lhe aprouver? Vós tudo perverteis, como se o oleiro fosse igual ao barro, e a obra dissesse do seu artífice, não me fez. E o vaso formado dissesse do seu oleiro, nada sabe. Ai daquele que contende com o seu criador. Caco entre outros cacos de barro. Porventura dirá o barro ao que o formou, não tens mãos? Desci à casa do oleiro e eis que ele estava fazendo a sua obra sobre as rodas. Como o vaso de barro que o oleiro fazia se quebrou na sua mão, tornou a fazer dele outro vaso, conforme o que pareceu bem aos seus olhos fazer. Não poderei fazer de vós como fez este oleiro, ó casa de Israel, eis que como o barro na mão do oleiro, assim sois vós na minha mão. Eu resplandeci em vossos corações o conhecimento da glória de Deus na face de Jesus Cristo. Agora tendes este tesouro dentro dos vossos vasos de barro, para que a excelência do poder seja de Deus e não de vós. Sois atribulados, mas não desamparados, abatidos, mas não destruídos. E hoje podeis afirmar, mas agora, ó Senhor, tu és nosso Pai, nós o barro, e tu o nosso oleiro, e todos nós, obra das tuas mãos.
resposta. Por que tanto sofrer se eu não mereço? Por teus caminhos andei, sempre louvando teu nome, mas não consigo entender por que este mal me consome. Aleluia. Todos falam: Senhor, tu és o oleiro, eu sou o vaso. Faça de mim uma bênção com as tuas mãos. Ai, ela chama ela. Aleluia. Jesus está aqui. Aleluia.
Maia. Aleluia. Aleluia. Jesus vai fazer aqui nesta noite o que Ele quiser. Eu posso dizer para você que Jesus Cristo batiza com o Espírito Santo, que cura, que liberta, que transforma. Uma menina nasceu, e bem perto, um bairro para lá, enquanto essa menina nascia, uma mulher começou a sentir mal. E ela foi fazer uns exames no médico, e ela estava com hemorragia. E aquela hemorragia começou a aumentar dia a dia, e ela começou a perder muito sangue. Enquanto de um lado nascia uma menina, do outro lado havia uma doença, numa outra mulher. E ela um ano procurou os médicos e não solucionou. 2 anos procurando médicos e não solucionou seu problema. Procurou todos os recursos da sua época. Enquanto do outro lado crescia uma menina bonita, e ela já estava com 9 anos de idade. E esta mulher, com 9 anos de doença, de hemorragia, você imagina, a mulher sabe disso, sabe o que é? 9 anos seguida de hemorragia, perdendo sangue. 10 anos, 11 anos, 12 anos, 12 anos. Talvez você tenha pedido 6 meses e está desesperado ou desesperada. Eu vou falar, não é tarde demais para você. Esta mulher perdeu tudo o que tinha com os médicos. Não havia mais recurso. E quando de repente uma menina de 12 anos, na flor da idade, morria. Eram perto as cidades. 2 pessoas desesperadas ouviram falar de Jesus. Garota saiu correndo, ele era chefe, e esta mulher saiu correndo e viu uma multidão, e um homem chegou primeiro a Jesus e disse: Jesus, vai para minha casa, a minha filha já está morta, mas se tu estenderes as mãos nela, ela vai ressuscitar. Hoje eu li isso na Bíblia Sagrada, em Mateus. Mas no meio daquela multidão, Jesus falou para ele: espere que eu vou. E no meio daquela multidão, aquela mulher que não aguentava mais disse: se apenas eu tocar na veste daquele homem, eu serei curada. Sem fé é impossível agradar a Deus. E ela foi, lutou e chegou até perto de Jesus e tocou em suas vestes, e na mesma hora ela ficou curada. Aleluia! Mas aquela outra, que 12 anos de saúde tinha, também tinha morrido. O pai desesperado levou Jesus. Jesus chegou, estava aquele alvoroço, todo mundo chorando, ele falou: ponha todo mundo para fora, porque esta menina não está morta, ela dorme. Para Jesus não há mortos, Ele é o Deus dos vivos. Disse Jesus: eu sou a ressurreição e a vida, quem crer em mim, ainda que esteja morto, viverá, e o que vive e crê em mim nunca morrerá. E entrou no quarto daquela menina, o pai, a mãe, Jesus, Pedro, João e Tiago. Morta, morta, irmãos, é fácil contar, mas imagine se fosse a tua filha ou teu filho. Chegou Jesus, tocou na mão dela e disse assim: Talita cumi, menina, te digo, levanta-te.
projeta em 10 anos, Jesus faz em um minuto, porque Ele é Deus. Jesus é Deus. Jesus é Deus. Jesus é Deus. Eu quero dizer, você pode ter entrado aqui com grandes problemas, mas continue, porque não é tarde demais. Uma mulher outro dia, eu estava lendo numa revista, deu câncer nela e ela estava desesperada, isso nos Estados Unidos, há pouco tempo atrás. O marido desesperado, a família desesperada, mas ela clamava ao Deus vivo: Jesus, socorre-me, eu vou morrer. E parece que não tinha solução, mas nunca é tarde demais para quem crê em Jesus. Passado alguns dias, alguém bateu a porta. Ela atendeu e o homem disse o nome dela. Era um homem alto, de olhos azuis e um cabelo muito preto. E ela disse: entra. Ela falou para ele: mas como que você sabe o meu nome? Ela falou, e ele falou: você não tem mais câncer, você está curada, porque eu sou o anjo de Deus que Deus enviou para te falar isso. Os anjos estão aqui, irmão. Eles estão aqui voando agora, pertinho de você. Mas maior que os anjos, maior que esse evento, é Jesus Cristo, nosso Senhor, o Rei dos Reis, o Senhor dos Senhores. Aleluia! A Ele toda honra e toda glória. Ai, Shalamai, não é tarde demais. Pode ser feliz. Quando tudo parece perdido e o mal é solidão, quando a crise no caminho, sem se ter a solução, quando te faltarem forças pra viver e pra lutar, quando você diz pra si mesmo que é tarde demais, não é tarde demais pra quem crê em Jesus. Aberto.
é solidão. Quando a crise no caminho, sem se ter a solução, quando te faltarem forças pra viver e pra lutar, quando você diz pra si mesmo silêncio para os irmãos. Nós vamos participar agora de uma coisa muito importante. Vamos participar do Lava Pés. Gostaria que os irmãos todos agora me assobiassem, não fizessem barulho, por favor. É um pedido que nós fazemos para os jovens. E preste atenção agora sobre o amor, quando eu vou apresentar o amor de Jesus. Jesus Cristo, antes de partir para o Gólgota, para o sofrimento, ele reuniu os apóstolos num cenáculo muito bem mobiliado, antes de participar da Páscoa. Ele começou a lavar os pés dos apóstolos, numa demonstração de um amor muito grande. Depois de ele lavar os pés de todos os apóstolos, ele falou para eles: agora lavai os pés uns dos outros. É com grande satisfação agora que eu vou lavar os pés do Nelson. Ele vai representar todos vocês. E eu vou demonstrar o meu amor também por todos vocês aqui nesta noite.
Porque o maior mandamento da lei de Deus é o amor. Aleluia. Que Deus possa abençoar a cada coração. Depois eu participar da ceia do Senhor, eu e o Nelson, só eu e o Nelson. Glória a Deus, aleluia. O Senhor Jesus cingiu a toalha, ajoelhou diante dos apóstolos e começou a lavar os pés dos apóstolos. Jesus, lavai os pés uns dos outros, assim cumprireis a minha lei. E a Bíblia Sagrada diz: quão formosos os pés daqueles que anunciam o Evangelho de Jesus Cristo. Irmãos, por que o Senhor Jesus instituiu a ceia para memória, para lembrança do que Ele fez por nós? Para nunca nós esquecermos aquele sacrifício na cruz do Calvário há quase 2000 anos atrás. O homem que amou mais a humanidade foi Jesus. E Ele foi odiado por muita gente. Ele instituiu a ceia, dizendo para os apóstolos que o pão representava o seu corpo e o vinho, o seu sangue. Deste vinho, lembrar-vos do meu sacrifício na cruz do Calvário. Jesus Cristo, a dor, o sofrimento dele, irmãos, foi tão grande que quando ele orou no Monte das Oliveiras, ele teve pavor. Mas ele foi firme. Quando ele pediu: Pai, passa de mim esse cálice, o céu silenciou. Mas ele disse: faça a tua vontade, não a minha. Partiu para o Gólgota, confiante na vitória, e deu aquele grito, não de desespero, mas um grito de vitória: está tudo consumado. E o véu partiu de alta mar. Agora abriu as portas. Abriu a porta para todas as criaturas. Seja branco, preto, japonês, amarelo, vermelho, pobres, ricos. E qualquer pecador nesta noite, qualquer pessoa que quiser deixar sua vida de pecado, de vício, de prostituição, o céu abriu para você nesta noite. Você tem possibilidade agora de ir até Jesus Cristo e Ele te libertará. Jesus transformará sua vida e você vai ser uma criatura feliz, cheia de paz, tranquilidade e amor. Jesus instituiu a ceia, partiu o pão.
Isso é meu corpo. Todas as vezes que comerdes deste pão, lembrai-vos do meu sofrimento na cruz do Calvário. Aleitalaia Maia, aleluia! Semelhantemente, o vinho, e disse: é meu sangue, representa o meu sangue. Todas as vezes que tomardes deste vinho, volta seu pensamento há quase 2000 anos atrás, representa o sacrifício de Jesus Cristo na cruz do Calvário. Tomai e comei. Meu povo, meu sangue, se não comerdes do meu corpo e não tomardes do meu sangue, não tem parte comigo. Que Deus abençoe a todos vocês, sempre lembrando que Jesus morreu na cruz do Calvário para salvar a todo que nele crê. Amém, Jesus. Jesus te ama. Eu não sei qual é o teu problema, qual é o teu nome, mas Jesus te conhece. Você é conhecido dele agora aqui nesta noite, e há quase 2000 anos atrás, provavelmente ele levou 40 chicotadas menos uma, porque os romanos chicoteavam assim, 40 chicotadas menos uma, e sua carne dilacerada pelo chicote que tinha chumbo na ponta, arrancava um pedaço da sua carne, espirrava sangue, e aquela carne e aquele sangue é o pão e o suco que nós tomaremos aqui nesta noite, representando o sangue e o corpo de Jesus Cristo. Cada chicotada de Jesus, lembre do seu pecado, mas lembre também que ele está pago, você está perdoado, se crer no sangue de Jesus Cristo. Música.
Chicote malvado cortava as costas
Vamos ficar de pé. Pegue o seu kit da Santa Ceia. Nós fizemos isso com muito amor. Eu sou grato a Deus pela igreja que Ele me deu. A nossa igreja é simples, mas é uma bênção. Quando eu via aqueles irmãos, aquelas irmãs fazendo bolha nos dedos, fechando os tubinhos, pondo suco de uva dentro de 15 mil tubinhos, eu chorava de alegria por Deus ter me dado uma igreja tão maravilhosa. E fizemos com amor, porque eu queria que vocês participassem da Santa Ceia conosco aqui. Muita gente tem medo de pegar a Santa Ceia, porque está em pecado, mas o sangue de Jesus te purifica de todo o pecado. Muita gente perguntou para mim, mas e os que não são batizados? Irmãos, eu não sou juiz, eu não estou aqui para julgar, eu estou aqui para tentar servir de bênção para salvar as almas. Se você se reconciliar com o Senhor e crer que o sangue de Jesus te purifica de todo o pecado, não deixe de participar da ceia, porque quem não participar não tem parte com o Senhor. Eu não sei de que igreja você é, mas se você crê em Jesus, não é filosofia, não é religião. Jesus é o Verbo que se fez carne, sendo em forma de Deus, não usurpou ser igual a Deus, mas se tornou servo para que você pudesse ser salvo. Portanto, quem toma a ceia indignamente, toma para sua própria condenação. Então, vamos orar agora. Levante os seus braços, fale com o Senhor e participe da ceia. Senhor nosso Deus, nosso Pai Celestial, é Tua ordem. Tu deixaste esse mandamento todas as vezes que comerdes, todas as vezes que ceiardes, lembrai-vos do sacrifício. Senhor amado, aqui simboliza a Tua carne e o Teu sangue. Nós agora tomaremos e comeremos do pão e tomaremos desse vinho, para lembrarmos desse sacrifício que não foi em vão para a nossa vida. Agora que o Teu sangue purifique de todo pecado, em nome de Jesus eu te peço. Abra o kit, pegue o pão. Aleluia! Eu amo Jesus. Eu amo Jesus acima de todas as coisas. Nós fazemos todo esse lançamento para que vocês se sintam felizes e sintam a presença de Deus. Não é para mostrar a nossa roupa, ou se somos grandes, o voz da verdade é grande, não. É para servir de bênção para vocês. Pegue o pão. Disse Jesus, este é meu corpo. Comei em memória de mim. Comamos todos. Mas aconteceu e ainda continua quente para salvar o sangue de Jesus. Pegue o cálice, abra o cálice. Agora, quando eu fui para Israel, eu e o Carlos e a nossa família,
Fomos em setembro para Israel e pudemos participar de uma santa ceia no Monte Caveira. Eu chorei muito, porque eu amo Jesus Cristo. E eu não merecia que Ele morresse por mim, mas eu amo Jesus acima da minha vida, da minha família, das minhas filhas. E nós aprendemos uma coisa lá no Calvário, e eu queria que vocês fizessem: troque o cálice com os vizinhos, dizendo: eu quero ver você no céu. Troque o cálice com o vizinho de trás, da frente, e diga: eu quero ver você no céu. Jesus, bebei em memória do sacrifício que eu fiz por vós. Gostaria que vocês espremessem o frasquinho, porque ele é simples, mas foi feito de coração. Se o suco não sair, esprema, mas participe da ceia do Senhor, porque é mandamento de Deus. Aleluia. Abraça o seu vizinho do lado, da frente e de trás. Diga: eu te amo em nome de Jesus Cristo. Aleluia. Glorifique ao Senhor. Ele é digno. Essa noite não é para nós nem para vocês, mas é para o Senhor Jesus. Diga: eu te amo, Jesus. De novo: eu te amo, Jesus. Mais uma vez de coração: eu te amo, Jesus. Tão bonito, onde só não haverá. Ali Jesus será a luz, o Cordeiro, a lâmpada acenderá. Verão face a face o seu. Nas suas testas seu nome estará. Ah, um lugar tão bonito, quem será?
Nós temos, eu acho que está aqui, presta atenção, deve estar aqui porque telefonou para mim que viria a ex-chacrete que se converteu e ela está com câncer. Eu não sei se ela está aqui, mas se ela tiver, ela vai sair curada. E tem um moço também que ligaram para mim, queriam trazer, porque ele está bem mal de câncer e ele queria conhecer o conjunto. E olha, há um lugar tão bonito, mas nós podemos ter saúde aqui, na presença de Jesus. Jesus pode te curar hoje, agora, agora. Nós podemos crer, porque Ele é real. E Jesus disse, sem mim nada podeis fazer. Mas Jesus, em Jesus tudo podemos, né, irmãos? Então vamos depois orar com fé, na hora que orar para enfermos e tudo, vocês se lembrarem dessas duas pessoas, para que elas saiam curadas daqui. Amém. Glória ao Senhor do seu nome.
cheia do Espírito agora. Você pode ser cheio e cheia do Espírito Santo. O tanto que você não vai poder resistir e ficar em pé. A unção do Espírito está aqui. É o seu poder,
Quando cantaram esse hino na igreja dela, sabe o que aconteceu?
O endemoniado caiu no chão e começou a falar que ia me matar porque eu fiz essa música. Eu não temo o diabo porque maior é o que está em mim. Aleluia. Maior é o que está em você do que está no mundo. Temei sim a Deus e dá-lhe glória. E disse que ia me matar, que não ia deixar eu chegar no lançamento, mas eu estou aqui. Aleluia. Aleluia. E sabe aonde o diabo está? Debaixo da sola dos meus pés. Jesus expulsa Satanás. Não há maior poder do que o de Jesus. Eu desafio. Quem é Maomé? Nada. Nós fomos em setembro a Israel. E fomos no Calvário. E do Calvário, nós fomos no túmulo de Jesus. E chegamos bem devagarinho com aquela emoção. E tinha uma porta lá. E abríamos a porta. E não tinha ninguém. E estava escrito na porta: Ele não está aqui, Ele ressuscitou. Combati o bom combate. Você tem um combate, uns contra o vício, outros contra a tristeza, solidão, depressão. Manda embora a depressão em nome de Jesus. Manda embora. Fala, vai embora daqui. Vai embora da minha vida, doença. Porque Jesus já carregou tudo no Calvário. Lute, lute, que a guerra não está perdida. Tem uma ave, antes de começarmos a cantar, é muito bonito, eu estava lendo sobre esta ave. É uma ave linda, cheia de penas, que voa alto, voa pelos grandes montes, mas de vez em quando, depois de um certo tempo, ela vai para o maior monte e começa a tirar as penas e fica com o corpo nu. Aí depois ela bate o bico nas pedras, até arrebentar o bico. Então ela fica com frio, e ela fica com fome. Uma ave tão linda, que voa tão alto, com frio e com fome, porque o bico está estraçalhado. Sabe o que ela faz no alto daquela montanha? Espera quietinha. Espera quietinha o tempo do Senhor. E passando os dias vai crescendo as penas de novo. E o bico de novo. E no lindo dia, quando sai um sol bonito, ela voa de novo. Talvez o seu estado é como o dessa ave. Mas espera no Senhor e anima-te, que Ele fortalecerá o seu coração. Dentro do meu coração havia
cansado eu insisti em lutar. E quando rastejava no chão, caído ao solo, eu senti suas mãos. Nas horas difíceis da vida eu pude cantar. O mundo inteiro em mim acreditava. Deixa ele ser cheio de Espírito Santo. Thank you.
uma luta de morte nessa noite. Essa noite teremos uma grande luta, pesando 80 quilos de lascívia, pecado, podridão, medindo 1,80 de mentira, adultério, Lúcifer, Satanás. Você pretende lutar nessa noite? Eu vou lançar sobre ele angústia, tristeza, depressão, vício. E para combatê-lo, o homem, criatura de Deus, homem, coração.
em meu nome. Meu nome te dará a vitória. Aleluia! E a alegria que invade meu ser transforma o meu coração.
quando eu sinto esta alegria, me dá vontade de voar pro céu, tocar nas mãos daquele que morreu por mim na cruz. We'll be right back.
que vai cair do céu. Você pode sair do chão. O Espírito desce e abre o céu. Lá vem Deus e guarda a minha alma. Um gosto de doce mel, um pedacinho do céu. Senti o meu coração. O céu se abre, o Espírito desce. É de repente que acontece. O Espírito desce. O seu Espírito me toca. É de repente que acontece. O céu se abre, o Espírito desce. É de repente que acontece. O Espírito desce. Jesus aparece. É de repente. É de repente que acontece. É de repente que acontece. Jamais não esquece. Jesus aparece. É de repente que acontece. Você já não se esquece. É de repente que acontece. Jesus aparece. É de repente que acontece. Você já não se esquece. De repente. É de repente que acontece. É de repente. Jesus aparece. É de repente que acontece. Ninguém jamais o esquece. É de repente que acontece. Jesus aparece. É de repente que acontece. Você jamais o esquece. De repente. Yeah.
solidão, jardim do Éden. Ele faz os batons uma linda uma grande alegria. Não haverá mais dor lá da dia. Até o ano que vem, se Deus quiser. Nós amamos vocês. Deus abençoe. Em nome de Jesus Cristo. Alta nos seus mares. Aleluia. Cheios do Espírito Santo do Senhor. Aleluia. Ele faz a sua solidão o jardim do Éden. Ele faz a sua noite uma linda manhã. Ele faz a sua tristeza uma grande alegria.